Olá pessoal, olha eu aqui de novo, Marcel, fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje, convido vocês a embarcarem comigo neste voo, onde vou mostrar um lugar paradisíaco que fica aqui na cidade de Itarapina, interior de São Paulo. Mas antes, levanta os pés aí do sofá. Opa, opa, rapaz, passei fazendo cócega aqui e olha esse abismo. Rapaz, fala para mim, não parece que nós estamos na Amazônia? Não parece que estamos bem no coração da Amazônia? Olha que lugar bacana, galera. Realmente muito lindo, muito verde aqui. Nós estamos adentrando, pessoal, no Parque de Ecoturismo, que fica aqui na cidade de Itarapina, bem próximo aqui a São Pedro, a cidade de São Pedro. Então, galera, venha comigo nesse voo que eu vou mostrar algo muito lindo que tem aqui, passar por aqui, mas antes vamos explorar aqui, né? Vamos chegar mais próximo aqui, explorando aqui no meio da mata. E, galera, apresento a vocês a Cachoeira do Saltão, uma cachoeira imponente com 75 metros de altura e com uma deslumbrante queda d'água, galera. Olha que lindo! Fala pra mim se não parece uma, se não é uma imagem de cartão postal, para vocês verem como que o interior de São Paulo é rico de paisagens, né? Olha só que lindo, um abismo. Literalmente um abismo, né? E a água caindo de uma altura de 75 metros. Olha isso. E tem o pessoalzinho ali embaixo, olha lá, tomando um banho de sol, tal, tomando um banho de cachoeira. Mas não tô vendo ninguém ali embaixo da cachoeira, não, cara. Não tem ninguém lá. Será que tem? Meu, daí imagina a força dessa água, né? Imagina o peso, né, dessas águas caindo nas costas. Com certeza nós saímos revigorados depois de um banho desse, né? Ou revigorado ou desmontado, né? Porque olha isso, cara. Olha só, meu, tá me dando até vertigem aqui de olhar para baixo. Olha isso, galera. Muito bacana. Pessoal, eu não vou chegar muito próximo, até porque de onde eu decolei não favorece muito. Eu estou do lado de fora aqui do parque, não estou aqui dentro. E eu quero mostrar essa parte do parque para vocês. Olha só, olha quanta árvore. Olha, tem uma trilha ali, tá vendo? Tem uma trilha ali que chega até a cachoeira. Aqui tem algumas trilhas nesse local. E a ideia é mostrar aqui por cima, então pela copa das árvores para vocês. Olha essa imagem. Olha que lindo, galera. Realmente vale a pena vir aqui, trazer a família toda aqui. O nome deste local, galera, é Cachoeira do Saltão, como eu já disse, né? Parque de ecoturismo. Aqui, galera, é um camping, entendeu? Então é um camping, o pessoal vem, traz as barracas, tal, faz o churrasquinho. Além de ser um camping, né, do pessoal vir alugar o lugar aqui para ficar semanas, final de semana, até meses, né? Vem muita gente para fazer um bate-volta. Então você vem aqui no domingo, né? Você entra no parque, pode curtir as cachoeiras. Realmente é muito gostoso, galera. Você paga R$ 30, né, por pessoa, e pode usufruir dessa maravilha de parque. Como eu disse, são três cachoeiras, né? Eu vou mostrar para vocês as três, tá? Essa que eu mostrei em vídeo, as outras duas eu vou mostrar em foto. Olha só que bacana, galera. Aqui, ó, tá vendo? Aqui é a entrada, ó. Tá vendo? Tem um carro entrando aqui agora, ó. Tem placas ali sinalizando certinho, tá vendo? Ele chega e passa aqui a ruazinha de terra. Olha, a ruazinha de terra passa bem do lado do abismo ali, cara. Olha que lindo, galera. Bom, pessoal, eu tenho algo muito importante para falar para vocês. Se vocês gostam dos vídeos que eu faço e querem fazer parte destas aventuras, galera, em FPV, que é visão em primeira pessoa, ou mesmo se vocês curtem, né, lugares turísticos e históricos e querem conhecer de uma maneira diferente, de uma forma como você nunca viu, eu vou fazer um convite para vocês, galera. Se inscreva aqui no canal agora para não perder mais nenhuma aventura aqui do canal. Com isso, claro, você vai ajudar a gente também a crescer o canal, né, a chegar esses vídeos a mais e mais pessoas, galera. Então, pessoal, se inscreva aqui no canal e faça parte dessa grande aventura, beleza? E vamos fazer o torninho aqui agora. Olha isso, pessoal. Olha só, realmente o abismo, que é a estradinha de terra, que é a entrada, tá vendo ali, ó? Tá vendo a placa ali, a placa bem grande ali? Ali é a entrada, né? O pessoal quando entra vai pro estacionamento. E essa imagem, olha só, o pessoal passa ali bem do lado do abismo. Que imagem linda, hein? Olha que bacana. Vamos chegar por aqui agora. Quero mostrar a outra parte para vocês. Vamos virar aqui. Eu quero chegar para vocês, pessoal, e mostrar o estacionamento, né? Que é aqui desse outro lado, ó. Você vê do outro lado de lá, tem muitas plantações, né? O pessoal, o lado de lá deve ser particular, né? Então aqui
tem muitas plantações, o pessoal acaba usando as terras para fazer plantio, né? Então é poucas áreas que você vê desta maneira que é esse parque aqui. Realmente é muito bacana, galera. Vamos chegar aqui perto aqui, ó, quero mostrar. Aqui tem quiosques, né? E você pode utilizar sem custo algum esses quiosques, mas é por ordem de chegada. Então você chega aqui, você vê o quiosquinho, você coloca o carro do lado, entendeu? Faz o seu churrasquinho tranquilamente, né? No total, né, como eu disse, são três cachoeiras. São três cachoeiras que tem nesse parque. Eu vou mostrar para vocês agora, daqui a pouquinho. Peraí, vamos chegar mais perto aqui, ó. Eu tô perdendo um pouco de sinal, como eu disse, eu estou num ponto não muito favorável. Ó, tá vendo? Tem uns quiosquinhos ali, o pessoal põe os carros, tal. Tem água ali, torneira para você usar. E aqui, galera, tá vendo ali, ó, onde tem uma movimentação? Peraí, deixa eu chegar mais perto para vocês verem aqui. Tá vendo? O pessoal tá atravessando a rua. Bem logo aqui embaixo, aqui, ó, tá vendo? Tem uma trilha. E essa trilha vai para outra cachoeira. Olha que bacana. Eu vou mostrar agora para vocês essa cachoeira, né? Olha, tá vendo o pessoal saindo da trilha? Eu não vou conseguir mostrar, né, por causa do local. Essa aqui, galera, é a cachoeira Monjolinho, né, que fica aqui dentro. Olha que gostoso. Olha que imagem bacana essa, galera. E tem também a cachoeira da Ferradura, que é essa aqui, ó, que é um fio, você vê um fio de água caindo, ó. Olha que linda. Então são três cachoeiras. Cachoeira do Saltão, onde eu mostrei para vocês aquela grandona, né? Cachoeira Monjolinho e Cachoeira da Ferradura. Então você paga R$30 para entrar nesse parque e você pode ir nessas três cachoeiras. Olha, realmente, meu, é um ótimo custo-benefício, né? E fora, as criançadas adoram isso, né, galera? Vou chegar para cá, que agora eu quero mostrar para vocês a parte do camping, né? As comodidades, né, que este local possui. Na realidade, tem vestiários masculino e feminino. Aqui tem Wi-Fi. São 80 quiosques, galera. 102 churrasqueiras, duas piscinas. Tem aí 250 pontos de energia elétrica, né? Tem mercadinho aqui dentro. Segurança 24 horas. Olha que bacana, galera. E aqui, ó, tá vendo? Tem um postinho aqui, ó. Energia solar, ó. Tava dizendo para vocês que tem parte elétrica, então eles utilizam a energia solar. Olha só que bacana, tá vendo? Tem um painelzinho de energia solar, tem um pessoalzinho ali acampando. Olha que legal, galera. Vamos explorar aqui, vamos mostrar cada detalhe que tem nesse local. Mais um rapazinho ali embaixo, o outro ali deitado, tranquilo. E aqui, opa, perdi, tô perdendo o sinal aqui, tô perdendo o sinal. Olha, também eu tô abusando, né? Ai. Pessoal, essas são as fotos, algumas fotos que tem aqui do local, de pessoas que acamparam aqui. Olha só, para vocês terem uma ideia de como que é lá por dentro, realmente. Olha só que bacana, galera. E aqui, ó, tá vendo? Funciona 24 horas, ó. Então você vem, pega bebida a qualquer momento. E eu perdi sinal totalmente aqui. Opa, opa. O drone deu retrô home. Mas olha o motivo que eu perdi sinal, galera. Olha onde eu tava. Atrás dessa árvore. E eu tô, galera, tá vendo aquele descampado lá atrás? Eu tô para aqueles lados, atrás daquelas árvores lá embaixo. Quer dizer, realmente não tem como ter sinal aqui, né? Vou fazer a voltinha aqui, ó. Que eu quero mostrar. Então aproveitar que tive que subir o drone. Quero mostrar essa parte. Olha o tamanho disso. Realmente aqui a gente já vê a dimensão que isso tem, né? A gente vê, ó, várias barracas, os quiosques aqui embaixo. Lá embaixo, ó, eu acredito que seja o restaurante, tá vendo lá embaixo? Uma casa grande com um monte de carro estacionado. Acredito que ali seja os restaurantes, né? Aqui embaixo, como eu disse, é os quiosques, onde o pessoal põe a barraca de camping. E ali, galera, olha só que bacana, tem as piscinas, né? E lá atrás das piscinas, eu vou chegar mais perto aqui, eu vou dar um zoom para vocês aqui, galera. Existem ali quatro apartamentos VIPs, né, que acomodam até quatro pessoas. Olha só que bacana. Vou chegar mais perto aqui, ó, vou dar um zoom para vocês verem. Aqui, ó, esses quatro aqui, tá vendo? Esses quatro, vou mostrar as fotos. Eles acomodam quatro pessoas, né? Todos equipados com TV, frigobar e ar-condicionado. Olha que bacana. Então, realmente, se você quiser planejar antes, né, a sua vinda aqui, você consegue pegar um apartamento desse aqui para passar com a família. Muito bacana. E aqui, ó, como eu tava dizendo, são duas piscinas, né? E ali, ó, tem uma piscina com toboágua. Olha que bacana, para criançada, tal, no sossego. O pessoal tá olhando pro drone. Onde será que tá o... Quem tá pilotando esse drone deve estar procurando. Nem imagina, né, galera? Olha só o drone mesmo para trazer umas imagens dessa para nós, porque eu tô lá, nem entrei no parque, tô lá embaixo e tô mostrando aqui para vocês em detalhes todo esse local. Vamos chegar para cá.
Eu quero mostrar para vocês agora, pessoal. Para acampar aqui, galera, você paga aí uma taxa mais ou menos R$ 60 a taxa hoje, no dia que eu postei o vídeo, tá? Exceto nos feriados. Então, R$ 60 por pessoa para poder acampar, para poder pôr sua barraca aqui, exceto nos feriados. E olha só, tem aqui pessoal com roupa aqui no varal, as barracas, tem umas barracas bacanas, né, meu? Umas barracas bem, hoje em dia tem umas barracas que cabem umas 6, 7 pessoas, uma família inteira aí, ó. Olha só, e deve ser fácil, né? Tá cada vez ficando mais fácil para poder montar uma barraca. Eu acampei muito pouco, acho que umas 2, 3 vezes só, mas é algo que eu tenho que começar a praticar, como eu gosto dessas aventuras, de filmar lugares diferentes. Acredito que acampar é algo assim que traz para nós aventuras diferentes, né, galera? Olha só que bacana. Aqui, ó, tem outro postinho aqui, ó. Outro poste de energia solar. Você vê que é tudo realmente muito bem estruturado aqui, né? Muito bem estruturado. Aqui também, pessoal, tem um restaurante, como eu mostrei para vocês no começo. Eles fornecem aí café da manhã, almoço, né? E além de sanduíches, né? E esse local, galera, está situado na rodovia Ulisses Guimarães, quilômetro 23 de Itarapina, bem próximo aqui a São Pedro, galera, e próximo a Brotas também, né? São Pedro, Brotas. Então, por isso que tem essa paisagem fenomenal. Você vê que estamos em lugar assim, um lugar realmente lindo, né? Que a natureza realmente nos privilegia, né? Com esse verde, com essas quedas d'água, muitas cachoeiras, é algo realmente lindo. Olha só essa imagem, galera. Que bacana. Vou fazer o torninho aqui, ó. Você vê as plantações lá no fundo. Tem uma estradinha ali, ó, que segue lá embaixo. Ali é a entrada, tá vendo? Ali no começo ali eu me perdi. Até chegar, tá vendo? Tem um carro descendo lá embaixo, ó. Então ali é a entrada para poder chegar até o parque. Eu vou fazer um torninho aqui para vocês verem. Olha só que bacana, aqui embaixo tem uma outra estrutura, né? Tem uma outra estrutura aí lá, tá vendo? Olha o tamanho disso, realmente é muito grande, ó. Realmente é muito bacana trazer a família toda aqui, trazer os filhos e amar, né? São, como eu falei pra vocês, você paga, às vezes, você vai fazer um bate e volta, R$ 30 e tem aí 3 cachoeiras. Muito bacana, e esse abismo, ó, tá vendo? E aqui, ó, segue tudo verde, onde o rio corre, vai seguir na mata verde, não pode mexer, ó, tá vendo? Eles não mexem. E lá embaixo, tá vendo? Eu tô vendo uma casa lá embaixo, cara. Lá deve ser particular já. O pessoal tem um... Olha o privilégio daquele ali. Mora bem de frente com essa queda d'água. Imagina a visão que eles não têm, a visada que eles não têm do quarto. Muito bacana. E agora, galera, eu vou mostrar pra vocês da onde eu estava voando, de onde o tempo todo eu estava voando. Vocês vão ver. Passar por aqui, ó. Meu, só o drone mesmo pra levar nós a... Né? Passei pelo parque inteiro, mostrei para vocês e vocês vão ver agora de onde eu estava em todo momento, né? Eu estava lá sentado com meu óculos de FPV, né? Meu óculos, meu VR, né? O óculos VR, que você vê, você tem a visão em primeira pessoa. Então eu estava lá sentadinho, todas as imagens que vocês viram, galera, eu estou vendo lá de boa, não estou sentado, na realidade, estou encostado. Daqui a pouco vocês vão ver aqui, ó. Tá vendo uma plantação aqui? Olha só, galera, olha onde eu tava. Uma rua de terra, tal, sem visada alguma pro parque, né? Não consegui enxergar nada aqui lá pro parque, tá vendo, galera? Vamos passar para cá, tal. Essa tem essa ruazinha de terra aqui, não passa quase carro, por isso que eu fiquei aqui também. Não passa quase carro. Você vê plantação aqui do lado direito aqui, ó. E eu tô por aqui. Vamos procurar onde eu tô aqui. Ali, deixa eu ver, ó. Lá embaixo, tá vendo? Daqui você já consegue ver. Tá eu e meu amigo Jack, né? Estamos aqui. Ele mora aqui em São Pedro, né? E eu chamei ele aqui pra vir comigo fazer esse voo, galera. Olha aí. Tô aí o tempo todo. Essas imagens que vocês viram, o tempo todo eu tava aqui, pessoal, fazendo esse voozinho. Muito bacana. Pessoal, muito obrigado aí por assistir. Fico muito feliz aí de vocês estar sempre curtindo meu vídeo, sempre aí deixando os comentários, de coração mesmo. Eu faço esses vídeos para vocês de coração. Eu amo fazer FPV, né? Então eu trago aqui no meu canal sempre lugares diferentes, lugares bacanas, com muita história, beleza? Um abraço. Pera aí, que primeiro, antes de ir embora, calma, calma. Quero mostrar, nós vamos finalizar aqui, ó. Essa é a imagem que nós vamos finalizar. Muito bacana. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Até mais.